Yeah, baby. Boa noite. Vem. Chama. Para pa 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 pa. Dois tiros de bazuque, quatro tiros de AK. Para pa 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 para. Claque bom. Muito bem, senhoras e senhores. É o dia 21 de março e a gente tá começando mais uma edição de O Maquiavel. Opa, peraí, deixa eu abaixar a trilha que tá estourando nos meus ouvidos. Agora sim, muito mais confortável, muito mais salutar. Começando mais uma edição do velho Reinaldo Rosca. Obrigado. É um prazer estar com vocês, criançada. Haha, maravilha. Tio Reinaldo Rosca aqui no programa. Tá bom? Tio Reinaldo Rosca aqui na função. Hoje é o que dia da semana? Hoje é quinta-feira. Quinta-feira, né? Costuma significar que a gente tem uma sexta-feira ainda, mas hoje é o último dia da semana, porque amanhã eu estarei em Curitiba fazendo show. E aí, Curitiba? Salve, Curitiba. Firma, Curitiba. Pô, a vida de nós que é motoboy é tudo dureza, hein? Eu inventei um personagem novo que ele é tipo um mano, tá ligado? E ele é tipo um motoboy. Nunca fizeram isso no humor brasileiro. E aí ele é o motoboy de Curitiba, tá ligado? Ai, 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 ai. É mentira, gente. Ou não? Ou será que é verdade? Ninguém nunca vai saber. Não, não é verdade isso. Muito bem, amigos e amigas. Mas falando a verdade, esses dias eu tava tentando inventar um... Outro dia... Essa parte já é mentira. Mas eu tava tentando inventar meio que um jornalista de celebridades. Que ele seria da Transamérica de Maringá. Pra eu poder conseguir conversar com as celebridades aqui no programa. E eu passei vários tempos fazendo aqui, tipo... Né? A intenção ainda é conseguir a entrevista não com o Theo Becker. O Theo Becker, a gente vai respeitar a privacidade do Theo Becker e simplesmente aguardar ele florescer no tênis. Mas a mulher melão, né, cara? A mulher melão, que é essa advogada aí da cannabis. E aí eu tava... Como é que era o nome do personagem que eu tinha inventado? Era... Puta, era Dudu alguma coisa, cara. O sobrenome era muito, era muito íntegro pro personagem, tá ligado? E eu fiquei praticando, assim, por horas, assim, a ideia de ser um Dudu, sabe? Ele! Não, agora não vou fazer pra vocês, tá ligado? Mas agora eu fiquei tímido. Mas, enfim, eu vou atrás dessa exclusiva aí com a Mulher Melão sobre o mundo da cannabis. Você pode falar com a gente através do 11972-628-403? Esse é o telefone, 11972-628-403? É o WhatsApp aqui do nosso querido velho Reinaldo Reis. Você manda aqui sua mensagem, a gente se entende, se habilita e segue em...
frente, beleza? Respondendo aqui rapidinho, né, cara, curiosidades. Ontem o programa... Ah, Ronaldinho, o programa ontem ele termina meio que do nada lá. Você toca a música do Jesus e termina meio que do nada. É, eu depois eu não gostei da última meia hora que o programa teve ontem e eu tirei do ar. Tá bom? Simples, simples, simples. Eu não gostei do que... Eu não gostei. E assim, daria pra eu ter tirado melhor, bonitinho, tipo assim... Porque eu sei que teve ali dentro, teve tipo, será que eu sou um babaca, teve mensagem de ouvintes e tudo mais. Mas a vibe, eu já não tava gostando da vibe. Eu não gostei das coisas que eu falei ali. Não, não cometi nenhum crime de ódio, tá ligado? Esse podcast tá... não sei quantas edições a gente já tem, né? Mas a gente tá a essa quantidade aí de episódios sem crime de ódio. Foram só coisas pessoais que no momento eu gostei de dividir com vocês. Depois eu me arrependi e depois eu pensei, hey, você devia estar dividindo isso com um terapeuta, Ronald, e não com os ouvintes. E eu peço desculpas se alguém, né, que assistiu ontem fala, pô, Ronald, mas é tão legal quando você se abre. E não é tão legal, não é tão legal. Quando você se abre, é a hora que você corre mais risco de pegar infecções, certo? Então por isso deletei aí a meia hora final do programa. E é isso. Já temos assinante aqui já na função, chegando no Velho Parça. Obrigado, José Francisco Paluca! Fundamental a assinatura de vocês, galera. Sem a assinatura de vocês, eu não consigo tocar aqui o baile. Muito obrigado a todo mundo que assina. Em todos os planos, a assinatura de vocês é fundamentales. Valeu, Jardim Fontales. Demorou? Obrigado aí, querido José Franco, por assinar nós aqui nessa função. Hoje a gente vai falar sobre... Deixa eu tirar aqui essa coisa aqui, esse texto, né? Da tela que fica... Que é o texto pra galera lembrar de apertar o like enquanto estiver assistindo, né? Olha só. Vamos ver nossos assinantes. Temos aqui Raquel Brandão, que salva de palmas, inclusive, pra Raquel Brandão. Hoje ela teve que levar o Galinha no hospital. E chegou agora, não podia porque eu tava resolvendo aqui uma função, mas a, né, das coisas de viagem e do show do fim de semana, mas a Rachel levou o Galinha e é isso, tamo aí fazendo o melhor possível pra ele representar, eu tô confiante, esse cachorro é muito forte e sim, ontem um pouco do meu discurso tinha a ver com ele ontem também. Tá ligado? É a história que eu falei, né, cara? A fase do Sonic, naquela fase que você vai só catando moedinha, eu tô jogando uma fase que é um mod que vem só piroca na minha cara, tá ligado? Mas não vou cortar isso, porque eu também não tô dando mais detalhes. Então isso aqui vai estar no ar amanhã ainda. Eu gostei dessa piada, tá ligado? Nem sei se é uma piada original, se alguém já fez antes. E tenho certeza que alguém pode aparecer depois e falar, hey, é errado dizer que você tá recebendo só a piroca como se fosse uma coisa negativa. Eu falo, gente, me desculpa, gente, mil desculpas, tá ligado? Mil desculpas, eu já pedi desculpa. Enfim, é isso. Eu acho que essa coisa toda dos dois cachorros estarem doentes ao mesmo tempo, tá ligado? E aí você soma as picas da vida real, as picas da vida normal, que cada um tem no seu trabalho e na sua vida pessoal. E aí, de repente, parece que assim, você fala, caralho, né? E aí, citando uma frase que eu cito do Bukowski há muitos anos, antes do Bukowski virar, sei lá, esse objeto aí de... Tá ligado? Le Bukowski é macho, não sei das quantas. Oh, que preguiça, velho. Tá ligado?
Tenho uma grande preguiça disso. Mas ao mesmo tempo eu tenho uma grande preguiça dos caras que leem Bukowski e acham que eles são os Bukowski. Tá ligado? Tipo, brother, você cresceu em Pinheiro, você não é Bukowski, tá ligado? Desculpa, mas o fato de você ter usado cocaína aos 15 anos de idade não torna você um grande escritor, tá ligado? Bukowski era vida louca de verdade. Vida louca, tipo, vamos até as últimas consequências. Normalmente os caras que se acham Bukowski aqui no Brasil são os autores que no tempo vago, ou, na verdade tempo vago não, no 9 às 5 dele eles são publicitários, tá ligado? Algo que eu não consigo imaginar o Bukowski fazendo. Aqui o Bukowski é só o cara que leva a mina 11 vezes pra assistir Bacurau, é isso, tá ligado? E aí ele escreve 2, 3 poesias e fala, eu sou Bukowski. Então meio que eu entendo um pouco da coisa, o humor, sabe? O humor Anamara, falando do Bukowski, leio o livro de Bukowski, eu entendo. Eu não gosto, mas eu entendo, tá ligado? Acho tipo um pouco cansativo isso, porque fica reducionista. E aí você pega o maior autor de ficção e poesia americana do século XX, e você transforma numa punchline, tá ligado? Então é um pouco culpa da galera que é contra e é um pouco culpa da galera que é a favor. Sabe de quem não é culpa? Minha. Ronald, eu não conheço nenhum livro do Bukowski. Me recomenda um livro pra eu ler? Eu vou passar pra vocês o meu livro favorito. Durante muitos anos, meu livro favorito foi O Guia do Mochileiro das Galáxias. Mas teve uma fase ali na minha adolescência, pra vida adulta, adolescente ainda, que eu li um livrinho chamado Hollywood. E cara, esse livro é demais. Esse livro é demais. É o Bukowski fazendo o, né, mais uma vez ali a sua persona, o Chinaski. E basicamente é um livro sobre quando uma editora, né, chega perto dele pra ele publicar uns livros. Não, minto, pra ele escrever. Um estúdio de cinema chega perto dele pra ele escrever um roteiro pra um filme. E aí, ele faz a versão, né, de ficção disso, tanto que ele não usa nem o próprio nome, né? E aí, e aí tem os nomes ali, que tipo, ele não usa o nome de nenhum ator famoso, nenhum diretor famoso, mas assim, você busca no Google quem é quem, você sabe quem é facinho. E é, cara, pra mim é um dos grandes livros que tem, é bem pequeno de tamanho, você encontra em banca de jornal, desses livros, dessas coleção LM Pocket, tá ligado? Eu sou vidrado nesse livro, leiam, é sensacional. Eu lembro que olha que doideira! Eu tinha esse livro, e aí, se eu não me engano, não, tenho certeza, eu emprestei pra uma ex-ler, terminamos, eu não tive o livro de volta, e aí eu tive uma outra namorada, que agora já é ex também, que me deu de presente mais uma edição do Hollywood, pra você não ter que ir lá, falar com aquela lá, tá ligado? Eu gosto muito, às vezes, de como a vida real não é esse. Não é esse gigantesco. Minas com mão, dando mãos para as minas, tá ligado? Pô, quem eu mais ouço xingar mulher na vida real são outras mulheres, tá ligado? Ah, aquela vaca tá pensando que vai se safar com essa comigo? Juro, eu nunca ouço nenhum cara xingando mulher na vida real. Entre os meus amigos, quanto eu ouço as minhas amigas xingando mulheres, tá ligado? E é assim, ó. É cada xingamento que eu falo, uau! Eu, se eu pegasse assim, vamos supor que a gente tem tipo uns nobs, né? Tipo como se fosse uma pedaleira, tá ligado? Uma caixa de som, né? Que aí você tem o grave, o agudo, tá ligado? Aí você tem aqui misoginia. Ou nem se eu levar uma misoginia no botão 11. Eu consigo reproduzir algumas coisas que as minhas amigas feministas, leitoras e tudo mais, das grandes pensadoras feministas conseguem fazer, tá ligado?
Não, vaca é tipo mina, tá ligado? Vaca é tipo mina, é daí pra baixo, tá ligado? Ai, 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 velho. Olha o Kiffer falou aqui, esse Kiffer tá no chat, falou, esses dias eu li o pulp dele. É uma doideira, ele se confunde toda hora. Sim, sim, mano. Cara, é muito fluxo ali de... Como é que chama? Fluxo de raciocínio, às vezes, tá ligado? Ele não é um brother que fica muito preso numa estrutura, não. Então, é muito comum, inclusive, até o jeito dele falar é tipo assim, aconteceu 2 ou 3 semanas atrás, e o filme durava 2 ou 3 horas. Ele nunca sabe de nada exatamente, tá ligado? Por quê? Porque ele não finge que ele é um bêbado escritor. Ele é um escritor muito bêbado. Ele é essa parada, tá ligado? Ele não precisa ficar fingindo. Eu gosto bastante, cara. Salve, Thaís! Tudo bem? Formados na FAAP? Você é formada na FAAP? Ah, você tá zoando os formados na FAAP, né? Aquela galera, né? Aquela galera... os Nepo Babies de São Paulo são formados na FAAP, de fato. A FAAP é tipo a PUC lá do Rio. Embora tenha PUC em São Paulo, não, mas se bem que no Rio tem aquela que é em Botafogo, Franja. Não, não é Franja o nome do lugar. Eu sei que não é. Tem um outro nome. Sei lá, esqueci o nome agora da que tem lá no Rio. Mas vocês sabem qual é. É uma que é em Botafogo. E a FAAP é a versão dessa, né? Farma? Eu não lembro, cara. Mas é uma dessas faculdades de comunicação, sabe? Gabriela aqui falou... Eu virei o programa Chapada de Misturas de Produtos de Limpeza para Lavar o Banheiro. Caralho, Gabi. Doidona de Pinho Sol aqui. Juliana Zubara. Eu conhecia uns garotos que usava Pinho Sol pra ficar doidão. Nunca entrei nesse bonde, mas o que tá acontecendo com você sem querer, eles buscavam isso, tá ligado? E eu acho que chegavam a algum objetivo. Eu achava um pouco demais, se você me pergunta, cara. O Pedro aqui falando, falei do Eminem trabalhar mais com... vamos já falar disso, daqui a pouco a gente entra nesse assunto. É o único assunto do programa mesmo, enquanto pauta a gente vai falar aqui, né? Na segunda-feira, já puxo então já ou termino aqui minha faixa? Obrigado, Leandro, sabe tudo. Não é FGV não, FGV também consta, mas não é FGV não, Juliana, é a faixa. Não, não é a faixa. Eu acho que é a faixa. É a faixa, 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 é a faixa. Vamos ver aqui. Pessoas aqui mandando mensagens. Galera, eu estou privilegiando sempre mensagens de assinantes, certo? Ou superchat, né? Super fácil de mandar um superchat. Se você tem uma conta aí do Mercado Pago, você tem um cartão de crédito, o que você tiver aí, você consegue mandar um superchat. Mas, se você quiser, você pode também mandar um Pix para esse QR Code aqui da tela aqui. E essas são as mensagens que a gente privilegia aqui no programa, tá bom? Aí fala, pô, é difícil escrever no Pix, Ronald. Eu falo, tudo bem, não tem problema. Manda o Pix e aí manda sua mensagem. Quer mandar uma mensagem de texto no nosso WhatsApp? Manda uma mensagem aqui de texto no WhatsApp. Fala, ó, Ronald, sou o mano ali do Pix, X. Lê lá minha mensagem lá no bagulho, no telefone final, X. Avisa no Pix, eu leio lá, tá ligado? É isso, tá bom? Sem mais delongas, vamos entrar aqui no assunto que matters. Entendeu? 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 Porque a gente vai falar do Eminem e aí a gente vai entrar no assunto que matters. Entendeu? Get it? Get it? Get it? Get it? Now just check the mail. Get it? Check the mail. Seguinte, homens e mulheres, eu dei um salve lá nas redes sociais, né, falando que a gente ia fazer esse episódio hoje. Na segunda-feira, realmente, desde segunda-feira, minha vida virou um inferno, porque, olha, chegou assinante aqui novo, Renato, valeu Renato, obrigado meu mano. Né? A gente tem vários pacotes aqui com vídeos exclusivos e tudo mais, mas a gente tem nosso pacote mais modesto,
que é o Velho Passa. E, cara, se todo mundo assinar esse Velho Passa, a gente tem programa aqui para todo sempre, tá ligado? E aí você tem emojis irados pra você usar aí à sua vontade, à sua disposição. Tá bom, querido? Obrigado, Porx. Tá ligado, né, Porx? É o jeito. Vamos lá. Então, segunda-feira saiu uma... Segunda-feira foi o dia que o Dr. Dre foi condecorado aí com um tijolo com um azulejo lá em Hollywood, como uma das celebridades. Já tem uma estrela na calçada da fama. E aí, nessa honraria aí desse círculo de punheta que é Hollywood, o Eminem tava lá 50 Cent e tava lá Snoop Dogg também estava na área, senhoras e senhores, certo? Tava o bonde todo em peso. E depois dessa honraria, o 50 Cent e o Snoop Dogg e o Dr. Dre foram para foram no Jimmy Kimmel. E aí o Dr. Dre fez um pequeno anúncio, um anúncio que transformaria a vida do Ronald num inferno. Porque desde segunda eu tenho que ignorar aqui os comentários nesse podcast sobre Eminem. Mas hoje eu vim aqui a vocês servir simplesmente Eminem. Vamos começar pelo anúncio do doutor. Let me tell you something. Let me explain something to you right please. Now. Eminem is working on his own album, which is coming out this year, and he's É isso, é isso. Essa é a única informação que vocês precisam ter. Porque o Jimmy Kimmel tinha perguntado se o Eminem estaria nesse disco. Tem um disco novo do Jimmy Kimmel. Jimmy Kimmel é o Briefcase Joe, né, verdade? Poderia lançar um disco. Se você não conhece Briefcase Joe, você tá de bobeira, tá ligado? Você não viveu a época Relapse de verdade. Você chegou atrasado. Mas, enfim. Ele pergunta, e o Eminem vai lançar alguma música nesse disco? O Dr. Dre responde que não é bem isso que o Eminem tá trabalhando. Ele tá trabalhando num disco dele mesmo. Let me tell you something. Let me explain something to you right please. Now. Eminem is working on his own album, which is coming out this year. And he's... O Eminem tá trabalhando no disco dele que sai esse ano. He said it was okay for me to make that announcement right here on this show. E aí o Dr. Dre joga ainda um confete na vida do Jimmy Kimmel, que é. E eu conversei com ele e ele falou que tava tudo bem de eu dar esse anúncio aqui nesse programa. Dada o histórico que o Jimmy Kimmel tem com o Eminem, né, cara? Eles gravam coisas juntos. Cara, eles gravam coisas juntos desde o Slim Shady LP. Tá ligado? Se você procurar Jimmy Kimmel Crank Calls Eminem, Cranky Anchors, não lembro direito. Era um programa que Jimmy Kimmel tinha na MTV ou no Comedy Central? Não sei. Em algum canal da Viacom. E era isso, era um programa de trotes. E aí os trotes eram, né, pra você não ter o artista ali passando trote, os trotes eram, e também, né, pra poder a edição, né, sair bonitinha e tal, os trotes eram todos os utilizados, como é que chama? Fantoches ou marionetes. Eu sempre me perco sobre a diferença entre eles. Eu acho que é um fantoche. E teve o caso do Briefcase Joe, então ele já tem já uma relação aí maneira. Rolou um tempo. O Eminem não tava nesse dia aí, e a gente vai entender melhor agora. So he has an album coming out. I've got songs on it and it's fire. I'm actually gonna hear the entire album for the first time. Ele falou, ó, ele tem um disco saindo, eu tenho algumas músicas nele, e o bagulho tá doido, e eu vou ouvir pela primeira vez amanhã. No caso,
terça-feira. And he holds his music close to his chest, so I haven't heard everything. I haven't even heard everything. Aí ele fala, ele fala que ele não ouviu tudo ainda, é, porque o, enfim, o Eminem tem o próprio processo dele de ser bem secreto. Ah, o Eminem já teve, cara, vazamento das músicas dele desde 2002, tá ligado? Então, é, eu consigo entender ser paranoico nesse sentido, tá ligado? Relapse, muita coisa vazou do Relapse, tá ligado? Guias de voz que ele fazia pro Dr. Dre vazaram. Gente, tem uma história que eu acho sempre engraçada. Tem um jornalista musical aqui do Brasil, super talentoso, mas que quando vazou uma faixa do Relapse que o Eminem fazia as duas vozes, né? Ele fazia a voz dele e a voz do Dr. Dre numa das faixas, né? Que eles cantam juntos. Porque o Dr. Dre não escreve os próprios raps. É, então, o que faz? O artista grava uma versão de como você tem que cantar. E aí, esse jornalista musical super conceituado aí, dos maiores jornais do país, ele escreveu o quanto a... Caralho, velho, vagabundo é foda. O cara escreveu o quanto a voz do Dr. Dre estava alterada, tá ligado? E eu, lendo aquela porra, eu garoto, mas eu já tava na faculdade de jornalismo nessa época, isso é 2009. E eu falei, caralho, velho, como a voz dele tá alterada porque não é ele. Não é o Dr. Dre, é o Eminem. Tá ligado? E aquela coisa, ah, mas às vezes o cara não é especialista em hip hop. Então contrata o especialista em hip hop. Tão simples. E não precisa ser eu tenho 20 nomes que eu consigo indicar. E naquela época ainda, tá ligado? Não teria arrogância de ser eu naquela época. Hoje em dia eu sou arrogante bastante pra tal. Não hoje em dia, porque hoje em dia eu sou um jornalista aposentado, como eu gosto de me referir. Typically, you are very careful with your stuff. So. Yeah, I'm hands-on. There's things that I have to mix that I've done, but I get a chance to hear the album in its entirety. Can I ask you guys? Beleza, então ele fala que ele vai ouvir o disco todo na terça-feira, ou seja, 2 dias atrás, aconteceu isso. Eles ouviram o disco lá, animadamente, todos no estúdio, felizes da vida, né? Saiu até uma foto, deixa eu mostrar pra vocês. Saiu até uma foto que vale o olhar do nosso espectador. Deixa eu pegar aqui, peraí. Instagram.com/Eminem. Peraí, deixa eu ver se tá aqui. Facinha, achei. Pronto. No detalhe, pra vocês, é give you. Peraí. Aí, ó que beleza. Ó essa galera aí, hein, cara. Da esquerda pra direita, a gente tem o Ezekiel Miller, que é o Easy lá, que o Eminem assinou pra Shady Records no ano passado. Aí tem Alchemist. Ali a gente tem o Mr. Porter, também conhecido como Dinon. Também conhecido como membro do Read the PDF. Também conhecido como membro do D12, um homem de múltiplos talentos. Além de produtor, também é o Hype Man nos shows do Eminem. Desde 2009, se não... É, desde 2009, desde que o Proof partiu. O Proof morreu, se não me engano, em 2006 ou 2007. E aí o Eminem estava sem fazer show durante esse período inteiro. Quando voltou a fazer show, voltou a fazer com o Mr. Porter. Temos Dr. Dre aqui também. Dr. Dre! Yeah, it's Dr. Dre. E aqui na ponta a gente tem ele, né, cara? Ryce 5'9", cara. É, primariamente, rapper incrível. E nos últimos anos foi se tornando um... Foi surgindo como um produtor. E hoje é um produtor de mão cheia, devo dizer, certo? Timaço, só feras,
só jogador caro. E essa foto ajuda a entender um pouco o que vai ser o disco. Vamos lá, então. Deixa eu deixar uma foto aqui bonita do Eminem. Vamos achar uma foto bonita dele? Vamos ajudar o Eminem aí a ter uma imagem melhor no mercado. O rapaz, está precisando de uma ajuda para estourar no business. Então vamos dar aqui essa moral aqui para ele, deixar ele como nosso aqui. Pronto, beleza. Vamos conversar, galera. Vamos conversar, que é o que mais importa nessa vida. A amizade é a melhor coisa do mundo, já diria Tiririca, velho. Teve superchat aqui? Peraí, perdi. Não, teve não. Viajei na maionese. Vamos lá. Vamos lá. Assinantes aqui dizendo, Pedro falando, metade Dre, metade Alck, não ia ter erro. Calma, cara. Não vai ser isso. Tá bom? Calma. Hóspede falou aqui, Royce também sabe muito o que faz. Opa, sabe demais. Alex DJ tá aqui na área, pô. Ninguém entende mais de música que Alex DJ. Ô, galera, tem muita gente assistindo aqui e pouco like, velho. Eu quero ver a mesma quantidade de visualizações ao vivo do que tá tendo de like, tá ligado? Chega junto aí. João de Barro aqui, meu parceiro João de Barro, fã da Marshall Mathers Side Bitch. Você é estampa, caralho? Não sabia, João. Essa é uma novidade. Eu não sabia. Não sabia disso. Mari Spring Love tá aqui na área. Enfim, estamos todos aí nesse mundão bacana. Vamos lá. Não esqueço de o episódio de Todo Mundo Deu Cris, onde o tio deles apresenta a fita cassete do Eminem e diz: é um rapper branco bom. Sério? Tem essa piada? Eu não lembro. Porque, tipo, eu vi o Everybody Hates Chris até o final, né? Que o final é igual o do Sopranos. Gente, desculpa se isso foi um spoiler. Eu não tô sendo sarcástico. Desculpa se eu contei um spoiler de uma série que terminou há 15 ou 16 anos atrás. Mas mesmo assim, sério, desculpa, não tive a intenção. Eu não lembro dessa piada, porque não faz sentido essa piada. Aqui, ó, o brother falou, era a década de 80. A série do Chris Rock, ela se passa aonde? Se passa nos anos... Não. Ali tava tendo o começo do hip hop, então tem que estar passando ali mais ou menos entre final dos anos 70 e começo dos anos 80. Mas acho que não faz sentido. Não faz sentido, não bate. Ah, mas é uma piada numa sitcom também, né, velho? O Alex G falou, acho que foi a dublagem que botou. Puta, cara, aí eu me irrito bastante, hein, velho. Ah, o Miolo Filho falou que não, é o Eminem. São os Beast Boys. Ah! Os Beast Boys super faz sentido que seja eles na piada. Agora entendi. Obrigado, gente. Por isso que não fazia sentido essa piada. Mas ao mesmo tempo eu dei tipo aquela coisa de, ah, velho, é uma sitcom, deixa ser. Tá ligado? Na fantasia pode ser uma fita do Eminem aos 13 anos. Tá ligado? Pode ser isso, deixa ser. Mas os Beast Boys faz muito mais sentido, que ali eles realmente já estavam estouradaços aí. Vamos lá, galera. As primeiras coisas que eu posso dizer pra você que são factuais, ok? Fatos. Não estamos falando aqui de coisas que eu acho. Porque boa parte dessa transmissão vai ser sobre coisas que eu acho, né? Coisas que eu acho meio que muito baseado nas coisas que vem acontecendo nos últimos anos, musicalmente falando, no mundo Eminem, certo? Agora, fatos. O disco do Eminem, a sequência pro Music to be Murdered By, eu tenho isso, essa informação,
de uma fonte quente que esse diz que ele está pronto desde mais ou menos outubro 2021. Ouviu? Outubro 2021 é quando estaria pronto já a sequência, certo? Deixa eu só dar uma olhada aqui quando que saiu aquele Music to Be Better by Side B. Eu entendo o Side B como é que chama? Como realmente um bônus, né? Mas ao mesmo tempo é grande pra caralho, tá ligado? Então é meio tipo, ah, um bônus, é grande pra caralho, o que a gente faz então, gente? É, mas eu entendo como um bônus ainda. E aí, ele saiu em dezembro de 2020, é. Então realmente nada foi... Eu tava só conferindo aqui pra ver se tipo, ah, se alguma coisa desse projeto foi pra aí. Não, em 2021, final de 2021, o Eminem tinha o disco pronto, mas... ele tinha um single, e esse single, ele tinha um sample que estava demorando para conseguir liberações. Às vezes é muito rápido você conseguir liberação de um sample, você não precisa nem que o artista fale ok, e às vezes é a coisa mais difícil do mundo. Quanto mais poderoso é um artista, mais contexto ele tem, e mais principalmente respeito da sua gravadora e selo, mais complicado é, né? Mais você precisa, tipo, dele ou dos seus familiares pra aprovar um sample, tá ligado? E tava demorando um pouco pra sair esse sample. Nisso, e por que eu digo isso? Assim, essa é a parte da informação que chegou a mim, por fontes ali, fontes Shady Aftermath, tá ligado? As mesmas fontes que, tipo, eu passei vários bagulho na época do Pura Neurose, que eu falei que ia acontecer umas paradas no Super Bowl, tipo, 50 Cent vai estar no Super Bowl, tá ligado? Essa aí eu cantei faltando 3 dias pro Super Bowl. Não vi ninguém da mídia daqui, ninguém da mídia da na gringa. Eu, chegou na minha DM uma foto do 50 Cent ensaiando. Aquela parada mesmo, ensaiando de cabeça pra baixo, igual vocês viram. E eu falei aqui, tá ligado? Com risco de tomar uma bala na cabeça, mas falei aqui pra vocês, gente. Inclusive, eu acho que eu tuitei sobre isso. Acho que as coisas não são tão violentas assim no Gangsta Rap, tá ligado? É só fazer as coisas com cuidado. É só ninguém tá dando atenção pra você. Se alguém tivesse dando atenção pra mim, talvez seria complicado. Mas trabalhando de forma nichada, você consegue soltar os... Pô, a gente tem o furo que nenhum jornal tem, cara. De que... Theo Becker tá vindo aí com a carreira dele de tenista, tá ligado? Você viu a Sônia Abrão dando essa? Não. Você viu o Leão Lobo dando essa? Não. Foi aqui, sem querer, no Velho Ano de Rio. Enfim... Uma coisa que corrobora essa teoria, né? Essa informação. Você fala, pô, Ronald, mas como é que eu vou acreditar na sua informação? Você não precisa. Ninguém tá botando arma na sua cabeça. Mas dois, sempre que o Eminem vai lançar disco, ele e o Paul Rosenberg lá, o careca que não atende meu telefone, eles vêm com várias soluções, várias, tipo, coisas meio virais e tudo mais, marketing de guerrilha, né? Umas propostas, né, diferentes, né? Pra chamar atenção, assim, tipo, participação em videogame, participação em programas de televisão. Um pouco antes de lançar o Colbert Report, O Eminem acho que ia lançar o Shady 15, é isso? Se eu não me engano? Eu não lembro agora se foi esse projeto. Enfim, mas o Eminem ia lançar um projeto e aí ele foi fazer um programa, não o Colbert Report, o Late Show com o Stephen Colbert. Eles fizeram um programa, cara, de uma hora de bate-papo numa TV local. E tipo assim, pra quem não entende esse conceito, tipo... É muito barato você catar um horário numa TV local. Tipo, numa, porra, na TV local aqui de, sei lá, Campinas.
E aí o Colbert alugou essa hora e ele fica conversando com o Eminem por uma hora. E é super constrangedor. Porque é o mote todo da coisa que o Colbert não conhece o Eminem, tá ligado? E o Eminem, tipo, ele fica tipo, super, super humilde em relação a isso. É uma entrevista que não existe no mundo real. Tipo, alguém não conheceu o Eminem. E dois, o Eminem levar numa boa se alguém estiver tirando com a cara dele, tá ligado? Aí alguém fala, pode falar, ah, meu Deus, mas o Bruno, que é o Sacha Cohen lá, que é o Borá, desceu com a bunda dele no VMA. Gente, aquilo foi armado, gente. Pelo amor de Deus, aquilo não foi de verdade. Aquilo foi uma... Foi um número, gente. Estão fazendo número. Deixa eu dar uma olhada aqui no chat primeiro, porque o chat é o pulso aqui da parada, cara. Tá bom, tô de olho aqui em você. E aí, beleza. E aí, uma das coisas que estavam acontecendo naquela época foi que o Eminem lançou o Mamma Spaghetti. Vocês lembram disso? Quando saiu o Mamma Spaghetti? Né? Que é o tipo. É tipo o restaurante dele, tá ligado? Só que ele não tem de verdade um restaurante. Ele pegou uma cozinha que já tá em funcionamento num restaurante de verdade, lá de Detroit, e colocou ali, tipo, uma parte dela como se fosse um restaurante. Às vezes as pessoas. Às vezes é muito bizarro acompanhar música num nível tão profundo e aí ler, às vezes, as notícias, tá ligado? Tem publicação grande que trata como se o Eminem fosse um cara que resolveu investir. Na indústria que é mais perigosa possível de investir, que é de restaurante, tá ligado? Meu, a chance de um restaurante se fuder é muito grande. O cara tem que ser muito idiota pra investir o dinheiro dele num restaurante, seja ele que se coma com garfo, seja um que venda hambúrgueres. Tem que ser muito idiota pra você investir seu dinheiro todo num restaurante. Porque é muito certamente é o tipo de coisa que vai dar errado e a sua vida financeira vai estar comprometida pelos próximos 15 anos. E você não pode fazer nada sobre isso. Tem que ser 10 anos. Tem que ser um jumento para investir nesse negócio de restaurante. Ok? Tem que ser um cara que não bate bem. Tá ligado? E tem que ser um cara que tá muito confiante de que graças a seu belo trabalho em 2014, com, porra, a matéria que ele quase morreu na Palestina, de que ele não vai ser demitido pelo UOL. Tem que ser esse nível de estúpido pra abrir um restaurante. O Eminem não é estúpido assim. Outros caras são. Ai, ai, velho. Enfim. E aí, cara? A gente... Então, ele nunca lançou, de fato, um restaurante. O que acontece é que, às vezes, é que tem, de fato, esse cantinho nesse restaurante de Detroit. E, se eu não me engano, isso aí que ele fez foi até pra dar uma salvada, porque era um bagulho meio que vindo do Covid, tá ligado? Então, tipo, esse restaurante tava pra se fuder. Então, não só esse restaurante continua funcionando, como ganhou ali uma atração, né, de corner, que é a galera poder ter a chance de comer o Mamma Spaghetti, né? Que é baseado aí na letra do Lose Yourself, né? Que ele fala, Mamma Spaghetti, eu não sei cantar essa música, gente, eu não sei cantar nenhuma música. Eu só sei cantar Close your eyes and I kiss you. Tomorrow I miss you. Remember I'll always be true. Já esqueci a letra. Não, eu sei outra inteira, vai. I think I'm gonna be sad. I think it's today. Yeah. The girl just driving me mad. Going away. Cadê minha panderola? Ela tá ali atrás do pandeiro. Não vai dar pra tocar. Eu sei algumas músicas dos Beatles de cabeça. E só dos Beatles, de mais nada, tá ligado? Enfim. Obrigado, João de Barro. There's vomit on his sweater already. Mom, spaghetti.
Eu não sei a letra inteira de Under Warhols, I'm sorry. Mas eu sei a letra de Dictated Ride, mas eu queria ter o meu... Don't know what you know, it's alright. Vocês sabiam que Ticket to Ride, que fala na música, né? She's got a ticket to ride. Que é tipo... né? Ela vai partir, né? Se eu não levá-la pra sair. É meio que a lógica da música é essa, né? De que a mina vai embora se você não fizer o movimento. Tem que fazer o movimento. Se você não fizer o movimento, tá ligado? Só que, na verdade, Ticket to Ride... É uma gíria que os caras do... Tipo, né? Que os marinheiros, eles usam pra prostitutas. Usavam antigamente. Porque significava que ela tinha um atestado médico que dizia que ela tava limpa de gonorreias, sífilis, etc e tal. É um ticket to ride, né? É um bilhete, né? Como se fosse uma passagem, né? De trem. To ride, né? Ride, né? Pra poder... Que a gíria é pra sentar e cavalgar, né? Inglês, cultura e tudo mais você vê aqui no Velho Rolo de Rios. Então é isso. Isso é o ticket to ride que... É o Paul que canta? Enfim, é o Paul que canta ou é o John que canta essa? Tá vendo só, cara? Se cada um assinasse sua própria música, mas for inventar essa parada de dividir créditos, especialmente nessa época e começo dos Beatles, é difícil eu diferenciar às vezes quem canta o quê. Mas é isso, né? Que Ticket to Ride é isso. Robert Kiff tá falando, meu Deus, o que você tá fazendo com essa música, Ronald? Uai, é o que a música é, cara. Eu tô só passando aqui o significado, tá ligado? Beatles cru, velho. A música tá dizendo que a moça tá pronta, tá ligado? Ela tá pronta e livre de doenças para fazer o que você tiver na sua cabeça de desejo, gente. Esmil que chama, mano. Boa, Anderson. Obrigado, meu mano. Eu tinha chamado ele de quê? Chamei de Esmil, né? É que eu chamava que era, eu sabia que era Is, alguma coisa. Vamos lá. Ferrugem não aprova, né? Ticket to Ride. Tá vendo só? Eu falei ontem pra vocês. Putaria na música tem desde sempre, tá ligado? Mas vamos nessa. Então ele teve esse bagulho aí. E só que o que aconteceu? Veio o anúncio do... Veio o anúncio do Super Bowl. E aí a lógica da gravadora... Shady Aftermath. Foi não lançar... Até o Super Bowl, porque, meu, depois do Super Bowl, o nome do Eminem vai estar mais do que na lua. E assim foi, né, cara? Tipo, meu, assim, todos eles se beneficiaram bastante. Mas o Eminem, cara, teve um aumento aí de streams absurdo, cara. Isso que ele foi lá e cantou o quê? Cantou Lose Yourself e Forgot About Dre. Um trechinho de Forgot About Dre, né? Eu não lembro com clareza. Já tem, porra... 4 anos, 2 anos, minha memória não é boa. Não, tem 2 anos só, né? Minha memória não é boa nesse nível. Mas eu lembro que ele tocou Lose Yourself, eu acho. Eu lembro que teve o finalzinho do Forgot About Dre. Mas enfim. E aí, seguraram a onda um pouco. E aí, esse ano, 2022, era pra ser o ano onde ia sair o disco do Eminem, o disco do Kendrick Lamar e o disco do Dr. Dre, ok? Esses eram os 3 discos programados pra sair pela... Aftermath. O primeiro disco que saiu foi do Kendrick Lamar. O Eminem. Aí a gente começa a entrar tipo em conjecturas, ok? Começa a entrar em diz-que-me-disses, etc e tal. Do que eu entendi, o Eminem ouviu esse disco do Kendrick Lamar e falou: caralho, dá pra você fazer muita coisa diferente do que, tipo, só vou aqui fazer, né, catar os beats tradicional ou pegar esses beats novo que tem e dar a minha cara pra eles. Que é mais ou menos a linguagem do Mrs. Motherby, né? Tipo, você tem ali uma coisa ou outra diferente, você tem umas coisas que remetem, né, a Golden Era aí. Seriam uns boom baps atualizados, né, cara? O que você tá na boca, frango? Tá com papel na boca. Não era pra ter um papel na boca. Vem cá.
Não dá pra ter nada na boca. Dá isso aqui. Dá pro papai. Dá pro papai. Dá pro papai. Não sei o que você tá na boca, mas você não deveria estar com nada na boca. É... Tem cheiro de café isso, eu acho. Eu espero que seja café. Eu espero que essa substância seja café, porque ela é bem marrom. Eu espero. Na verdade, nem tem cheiro de café, tem só aparência. Isso aqui é café? Me diz se aqui é café. E porque isso parece ser um guardanapo, não parece que ele tirou isso do banheiro, né? Me diz se é café. Isso tem que ser café. É café. Ufa, é café. Ah, eu pensei que eu tinha pego um papel cheio de bosta seca. Deixa eu respirar um pouco, gente. E aí, né, cara? O Mills de Vandermeer, ele meio que fica nessa linha aí, né, cara? Tem uns beats que remetem a Golden Age, Golden Era aí. Tipo aquele Yaya. É, lá, produzido pelo Porter, inclusive. Tem algumas coisas ali na linha, esse pop, rap, pop rock, esse pop rap aí que o Eminem descobriu com a Skylar Grey. E que, meu Deus do céu, cara, eu fico tão feliz que deu certo I Love The Way You Lie, porque ele precisava que aquele disco funcionasse, tá ligado? Porque o Relapse não tinha dado certo. É doideira você falar que o Relapse não deu certo. O Relapse vendeu, tipo, na época, 5 milhões de cópias. Tá ligado? Em qualquer mundo isso ia dar certo. Mas no mundo do Eminem, isso era tipo, hey, o Eminem voltou e não importa muito que ele voltou. Tá ligado? É, não teve nenhum grande hit, inclusive. Né? O maior hit do Eminem dessa era é Forever, né? Tanto que ele pega Forever e põe no, na versão deluxe do Relapse, tá ligado? Eu, pessoalmente, eu gosto bastante do Relapse. Eu acho que, assim, tem uma outra coisa ali que eu não gosto mesmo. Que eu falo, puta, fraco. Mas eu gosto bastante do Relapse. A versão deluxe ali, né? Aí tem uma outra que eu acho mais, tá ligado? Por isso que a galera fica, meu Deus, lança o Relapse 2. Não existe Relapse 2, gente. O que tinha ali que ele achou aproveitável saiu no Refill. E aí tem as outras coisas que já vazaram na internet. Não existe Relapse 2. Parem com isso. Isso é uma coisa que me irrita muito nos fãs do Eminem. É cobrar um Relapse 2 dele. Você quer que ele faça um Relapse 2? É isso que você quer? Você quer, fala que é isso. Mas não pede pra ele lançar o Relapse 2. Não tá guardado em lugar nenhum. O disco nunca foi concebido. Não tem as vinhetas. O que saiu, o que ele achava que era passável, saiu ali. Porque o Eminem tem uma grande vergonha do Relapse. O que ele acha que... Ah, ok, isso aqui dá pra botar, vai. Vai botar aqui, vai. Botou no Refill. Outras coisas vazaram e pronto, acabou. Não tem mais nada, tá ligado? É isso, não tem Relapse 2. Acabou. Era pra ter tido, não tem. E aí no Recover, né, cara? O Recover foi realmente tipo um sucesso estrondoso de vendas por conta de I Love The Way You Lie, que eu odeio essa música, mas, né, que foi escrita pela Skylar Grey, cantada pela Rihanna, o refrão. Mas foi a música que, né, que ajudou esse disco aí a vender... Sei lá quantos que vendeu, mas vendeu bem. E o Eminem tava de volta, tá ligado? De repente ele tava de volta. E o Recover é um disco que... Eu não acho que é um disco ruim, mas definitivamente tá longe de ser um dos clássicos. Eu acho o Relapse melhor. Eu acho que na sequência tem o Marshall Mathers 2, que segue um pouco da fórmula do Recovery, mas eu não sei, parece que tem menos, parece que, assim, né, que vai ter depois no Revival, que são esse pop rap aí, com alguma cantora, e às vezes, assim, colocando 3 ou 4 faixas de amor. Aquelas progressões que eu odeio, que são as progressões mais básicas possíveis da música, tá ligado? Isso acontece, né, cara? Isso é uma coisa que virou uma coisa. O Marshall Mathers 2. É que tá, o Marshall Mathers 2 eu gosto bastante dele. Eu acho que tem umas falhas ali, mas se você fechasse aquele disco com as 10 músicas, você tinha fácil um Eminem Classic, tá ligado? E eu não sei naquele disco ali não teve, não, você teve aqui Survivor The Fittest, né, que era a música que era um pouquinho mais pop,
né, a Berserk mesmo, né, cara, não deu estudo certo. Aquele disco ele chamou atenção pela Rap God, né, cara, que era uma música com uma estrutura totalmente anticomercial, né, cara. Música grande pra caralho. É... Então, assim, foi realmente uma doideira esse disco aí funcionar comercialmente. Mas e tinha Monster. Monster foi hit. Monster tocou muito. De novo com a Rihanna. O refrão era bem simples, mas aquela música, cara, aquela música, ela funciona bem. É uma música pop que funciona bem. Se esse fosse o máximo de pop que o Eminem consegue atingir num disco, eu falo, beleza, cara, vai lá e grava sempre umas duas, três dessa. Porque você tem dois ou três possíveis singles, tá ligado? Né? Mas aí, cara, porra, no Revival, velho, o Revival ele pegou assim e falou, cara... O Revival foi o seguinte, ele falou, meu, eu vou fazer o disco mais pop que eu posso fazer e eu vou rimar pra caralho, tá ligado? E ninguém vai se importar com isso, porque eu rimo tanto, eu rimo tão bem que ninguém vai se importar com o fato de tudo soar pop e tão pasteurizado o tempo inteiro, tá ligado? Ninguém vai se importar, porque eu rimo muito. E de fato, ele rima muito, ao longo do disco inteiro, tá ligado? Não tem nenhuma faixa onde eu falo, o Eminem não tá rimando bem nessa faixa. Mas tem faixas que eu não consigo ouvir, cara, porque... Ou, novamente, cara, produção extremamente pop, ou aquele refrão popzera as sete melhores da Pan, tá ligado? Poperou, papapá. É isso, velho. O pessoal reclama muito da ideia de tipo serem cantoras. O problema não são que são cantoras, gente. O problema não são que são cantoras. Temos vários clássicos aí do rap com cantoras chegando junto. O problema não é ter cantoras, né? Nem que seja em toda a faixa, o problema não é. O problema é o que essas cantoras estão cantando, tá ligado? Pô, uma das melhores letras que tem dele no disco, que é aquela Like Home, que é a música que ele vai atrás lá do Donald Trump. Cara, a letra é muito foda. Mas puta que pariu, velho. O beat é sem graça. O refrão com a Alicia Keys, né, cara? Quando você tem a Alicia Keys no refrão, deixa a Alicia Keys cantar com a voz dela. Quem é que mixou aquela música, cara? Quem é que botou aquelas 6 mil Alicia Keys cantando? Deixa eu ver aqui quem mixou. Vamos aqui olhar no Tidal, ver se tem esse crédito. Eu fico doido ouvindo essa música porque eu falo, cara, a letra é demais. E a mesma coisa vale pra música que vem ali perto do disco dela, que é... dele, que é... Como é que chama? A Like Home, né? Que ele fala um pouco mais confessional aí sobre sua vida. Né? É a faixa menos brincadeirinha aí. É bem séria sobre, né, a relação conturbada dele aí com a Kim. E novamente, cara, letra... Cara, extremamente confessional, acertando no ponto. Tem uma hora no flow que ele faz uma brincadeira, que ele faz tudo rimar com Mockingbird, tá ligado? Né? Que é um dos clássicos das músicas do Eminem sobre a família dele, tá ligado? É, ele faz uma coisa que é tipo... Mockingbird... Meu, ele faz isso assim, por barras e barras ele vai fazendo só isso. Meu, é tão da hora... Mas aí vem aquele refrão, velho, que é o brother de... Não sei de onde que é esse brother, é... Ex-Ambassador, sei lá, que buceta é essa? E o Ex-Ambassador lá... The bad father, bad husband, and a good father. E aí eu acho engraçado, né? Porque tem uma rima nessa faixa que fala como é que alguém pode ser tão terrível numa coisa e tão bom em outra coisa. E eu ficava pensando nisso, eu falava, cara, como ele consegue rimar tão bem, mas tá completamente longe daquele hip hop que tem aquele bounce, tá ligado? Existe uma razão, Eminem, pela qual a sua música favorita de entrar no palco é Square Dance. É porque, cara, tem alguma coisa no hip hop que tem que se manter... Tá ligado? Não precisa ser protegida a sete chaves e sempre ser assim, mas existe um bounce. Pum, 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 pum. Por isso que você gosta de entrar no palco tocando essa música. Porque tem um pum, pum, tum, pum, pum, tum. Tá ligado? It's cool. É isso. Esse é o negócio sobre hip hop. It's cool. It sounds cool. Eu não tenho aqui quem fez o mix dessa faixa. Eu tenho aqui... Nossa, é uma produção do Just Blaze. Caralho, Just Blaze. Porra, Just Blaze. Você tá só pegando cheques e ficando quieto, né?
Você saiu feliz dessa produção, Just Blaze? Porque eu já vi o Just Blaze dando entrevista falando que ele, na época do Recovery, eles gravaram alguma coisa e o Just Blaze deu um toque no Eminem, e o Eminem ficou meio tipo... Não. Não. E aí o Just Blaze falou, voltou pra casa, tipo, ih, né, acho que perdi a chance aí de fazer um som com o Eminem. Mas, tipo, né? Acho que é a coisa certa, velho. Como produtor, você tem que chegar e falar, brother. Não gostei. Tem que ser por outro caminho. E aí diz que o Eminem ligou pra ele depois, tipo, no dia seguinte ou à noite, e falou, cara, estava certo. Tá ligado? Ele falou, ah, demorou, então tá, é nóis. Tanto que ele tem, acho que, duas faixas no Recovery. É, eu acho que dessa vez o Just Blaze, que assina a produção, né? O Eminem faz a coprodução da faixa. É, o Just Blaze ficou meio quieto aí sobre o que ia fazer, velho. Não fazia ideia que o Just Blaze tinha produzido Like Home. Caralho, o Just Blaze é uma música bem não Just Blaze, né? Sabe quando alguém... Tipo, se você escrever no Google Just Blaze Type of Beat, vai vir uma produção ali que você fala, caralho, é o típico som do Just Blaze. E é ótimo quando um artista muda o seu estilo pra poder fazer um negócio diferente, novo e maneiro. Mas não pode ser só diferente e novo, tem que ser maneiro também. Tem músicas boas que eu consigo ouvir nesse disco? Lógico que tem. Eu gosto bastante de Friend, que parece, né, parece uma sobra do Relapse, mas eu não ligo. Contanto que seja bom, é o que vale, tá ligado? Eu gosto bastante de... Eu gosto de Offended. Muita gente não gosta de Offended. Eu gosto de Offended. Eu gosto da trinca final, In Your Head, Castle, Rose. São músicas incríveis. E eu gosto de Walk on Water. Walk on Water. Eu sei. Tem muita gente que não gosta dessa música. Que isso, Beyoncé? Não começa com essa que você derruba o meu canal. Mas, de fato, o CD, né, ficou ali deixando a desejar. Aí a gente vai pro Kamikaze, que é quando ele pega ali uns beats padrões, faz uns beats padrões também. Porque aquela coisa, o Eminem entendeu que assim, fazer um beat comum de trap não é nenhuma coisa de outro mundo, tá ligado? Ele fala, meu, essa aqui é a musicalidade da galera, isso aqui é o que bate, então beleza, eu consigo fazer, tá ligado? Então beleza, eu consigo que peguem, eu consigo trabalhar com os produtores que fazem isso. Tá ligado? Nas duas coisas. E tem também os beats mais esquisitos, Eminem style, que eu francamente gosto bastante, quando ele faz um negócio tipo estranho. Igual ele fez naquela... Kamikaze, o nome da faixa, né? Que é o nome do disco. Eu gosto desse tipo de beat, eu acho maneiro. Eu acho o Kamikaze um projeto bom. Eu acho que às vezes ele é só tipo, meu, ele é só uma... Eu vejo ele muito como um EP. Pro tamanho dos discos que são do Eminem, é um EP, né, cara? Mas eu acho que é um projeto legal. Não acho que, tipo, eu nunca vi como uma mancha aí na discografia dele. Eu acho um projeto decente. Tem ali umas faixas que eu não gosto. Acho que tem. Cara, tem uma faixa que eu não gosto, que é a música do Venom. Eu odeio aquela música. Mas de resto, cara, o disco é bem legal, velho. Tipo, eu não usaria aquela ponte que ele usa em Stepping Stone, tá ligado? Eu odeio isso, cara, esses recursos. Cara, ponte é um negócio que, assim, ou faz direito e que ela soe irada, ou não faz, tá ligado? O Eminem, às vezes, tem mania de fazer umas pontes que eu falo, porra, não precisava dessa ponte. Vai direto pro refrão, fecha o refrão de uma vez, tá ligado? Mas, enfim, eu acho que é um caso legal. Não é espetacular, a variedade de assuntos não é muito grande, mas é um bom disco, cara. Eu acho que eles pegam demais no pé do Eminem. Tipo, chill out, guys, it's a good record, tá ligado? É fantástico? Não, mas, cara, compara compara assim, liricamente compara com o que qualquer outro rapper tá botando por aí, e a gente não tem muita discussão, tá ligado? Musicalmente, a gente pode discutir um pouco mais, tá ligado? Mas mesmo assim, achei que foi um disco legal. Achei que foi bom pra ele, tipo, acertar algumas coisas que ele precisava acertar, tá ligado? Porque, de fato, velho, as críticas em cima do Revival foram... Foram terríveis, velho. Então ele precisava... E aí foi o disco... Acho que foi o menor espaço entre um disco e outro que ele jamais fez na vida. Eu não acho nem que, tipo... Slim Shady pro Macho Man LP foi tão rápido assim. Foi coisa assim de lançar no mesmo ano, se eu não me engano.
Ou dentro de uma janela de um ano, tá ligado? Algo assim. Em fã. Aí a gente chega no Music To Be Murdered By, certo? Que aí, novamente, é um pouquinho dali da coisa pop, tá ligado? É um pouquinho da esquisitice, ó. Vamos aqui olhar aqui o tracklist, né, cara? Tem a coisa pop em Black Magic, tem a coisa pop em... Tem a coisa dele trazer, né, algumas figuras do rap que você fala... Por que o Eminem tá metido com Ty Dolla $ign? Sempre achei confuso também, tá ligado? Mas essa música é boa. É ele tentando assim, cara, eu preciso me conectar em algum nível com essa geração atual. Tanto que tem uma música dele com a Young M.A., tá ligado? Uma das primeiras canções do disco. E é uma boa canção, ela manda super bem. E, novamente, é um típico beat, né? É um beat, like a trap beat, um pouquinho mais acelerado, tá ligado? E aí tem as coisas pop, tipo a música com Ed Sheeran, Into Deep também, bem pop, Living Heaven, que eu gosto bastante dessa letra, né, que é uma música sobre o pai dele, mas, puta, eu acho complicado o refrão com a Skyler, me cansa um pouco, mas eu gosto bastante, eu gosto tanto que eu ouço, né? Esse que é o lance do Eminem, cara, nos últimos anos... Cara, ele mantém a excelência lírica. Isso aí pra mim nunca vai ser um debate, tá ligado? O Eminem tá em alta forma lírica. Isso pra mim nunca vai ser um debate. Ele sempre tá em alta forma lírica. Agora, musicalmente é um desafio às vezes. Então às vezes rola uns bagulho de que, tipo, tem umas músicas que eu falo, caralho, eu não gosto do refrão dessa música. Mas ele tá rimando tanto que eu vou em frente e ouço. Tipo, Legacy lá do Marshall 2, tá ligado? Uma das melhores letras dele. Um refrão terrível. Aí tem o Stepdad, aí que tem participação. Stepdad tem participação do. Participação não, tem produção do Alchemist. Cara, muitos fãs não gostam dessa música, velho. Eu amo essa música. É ele falando sobre, né, sobre o padrasto dele. E aí tem uma hora que ele entra um pouco na coisa da ficção, né, da ficção violenta dele sobre o padrasto. Essa música é muito boa, cara. A produção do Alchemist, cara. Regaçou, eu não entendi porque que os fãs, assim, se viraram contra essa música. E aí tem algumas coisas um pouco mais genéricas e tudo mais. Algumas coisas que remetem aí a Golden Era, tipo I Will, tá ligado? Tem algumas aproximações dos kits de bateria que a gente usa hoje em dia. Meio Neo Soul. Ele tenta umas coisas ali diferentes. Pra ele, mas são coisas que, tipo, já existem, tá ligado? Isso é bom que fique claro. E aí tem um pouco das produções esquisitas, tipo Tone Deaf, né? Que se eu não me engano é a produção dele. Essas que tem produção mais estranha sempre são dele, né? Que parece um pouco música de tema desanimado. É, ó, dele com o Luis Resto. Então, por que eu tô falando só dos discos antigos por enquanto? Porque eu tenho um ponto, gente. A gente não tem como falar do... Ó, e novamente, Alfred's Theme, outra que é... Eu não sei explicar. Quando você ouve, você sabe. O Eminem, ele trabalha com esse tipo de melodia que lembra um pouco música de desenho animado. Essa Alfred's Theme é super isso, tá ligado? E novamente, aqui só tá o Eminem como produtor, mas tá o Luis Resto como compositor. Cara, essa parceria aí... Eminem e Luis Resto, pelo que eu entendo, ela vai estar super presente no disco, porque tudo que o Eminem lançou dele mesmo nos últimos tempos tinha um dedo do Luis Resto, ou você tinha Luis Resto aqui, novamente, cara, essa faixa aí do Juice WRLD, tá aqui, compositor Luis Resto. Mesmo quando ele não assina a produção, ele tem ali um tecladinho que ele toca, o Eminem fala, gostei desse teclado, vamos com esse, tá ligado? Então, assim, aguardem Luis Resto bastante nesse disco. Ronald, quem é Luis Resto? Luis Resto é o cara que tava lá na noite do Oscar pra receber o prêmio por Lose Yourself, porque o Eminem não foi no Oscar, porque estava em casa assistindo desenho animado com as meninas, é o que diz a lenda. Diga. Se eu tô usando o carregador, tô, mas pode pegar. Tá tudo bem? Tá tudo bem mesmo? Parece vir um fantasma.
Tá tudo bem? Se tiver algo errado, eu posso encerrar isso aqui. Não, tá tudo bem. Ok, beleza. O Luiz Resto, ele, cara, ele é um cara que trabalha com Eminem desde o... Se eu não me engano, é desde do Eminem Show. E assim, grandes produções assinadas pelo Eminem são produções que ou ele divide a produção com o Luiz Resto, ou o Luiz Resto é também compositor da canção, né? O Luiz Resto, cara, baita cara de melodias foda, e ele entende bem a cabeça do Eminem. E ele vai estar bastante nesse projeto, o que é um sinal ótimo. Isso é um grande sinal. E isso é uma coisa que a gente, tipo, pode confiar, que vai ter melodias iradas. Aí a gente vai pra essa foto aqui. Cadê a foto? Eu perdi aqui agora. Aquela foto que eu mostrei lá no começo, gente, tinha o Esmil. Então significa que o Esmil vai ter uma faixa no disco. Acho muito difícil. O Eminem realmente ele não tem o hábito de encher o disco dele com todos os artistas da gravadora. Mas se o Esmil tava nessa audição, porque ele tá na foto ali, e aquele estúdio é Dr. Dre, bom, agora eu tenho que mostrar, né, cara? Tipo, agora que eu tô descrevendo tanto... Pô, é só mostrar as coisas, mano. Não é tão difícil assim mostrar os negócios. Pronto. Tá mostrando já. Eu vou aumentar aqui pra vocês verem. Se o Esmil tá aqui, tá ligado? Ele é esse primeiro mano aqui. Se ele tá nessa audição, acho que ele não tá lá de bobeira, tá ligado? Acho que ele tá lá porque ele tá no disco. Não é comum do Eminem enfiar todos os artistas da gravadora. Mas é que tá. Quantos artistas a Shade Records tem hoje em dia? Esperava pensar. Tem o Esmil. E... Tem o Boog, cara. O Boog até hoje, né, velho? O Boog até hoje não participou de nenhum disco do Eminem. E olha que, meu, os discos do Boog são foda. Isso não garantiu pra ele um lugar lá, não. Ah, sei lá, às vezes o moleque... Às vezes esse Esmil tava lá em Los Angeles e o Eminem falou, você quer ouvir o disco novo? Falei, lógico, por que não? Vou aí. Eu sinto que não teve essa... Eu sinto que o Boog não foi um artista abraçado pelos fãs do Eminem. Igual outros atos foram. Até, cara, eu lembro que eu vi mais gente empolgada sobre o Boog do que sobre o Esmil, tá ligado? Mas não é uma loucura que tenha um artista do selo aí, ok? Então, se ele tá nessa foto, eu acho que não é um palpite doido dizer que ele vai estar no disco. Aí você tem Alchemist, o que significa que vai ter beats de Alchemist no disco, com certeza, tá ligado? Acho é realmente impossível esse conceito de ter um disco do Eminem. Né? O Alchemist, né, cara, sendo um cara que constantemente é DJ do Eminem em turnês, etc e tal. Eu, inclusive, eu fico me perguntando, cara, por que que o Eminem simplesmente não faz um projeto inteiro com o Alchemist, como comentaram aqui? Essa seria a coisa, né, cara? Então vai ter produção do Alchemist. Eu espero que o Eminem não dê uma produção só pra ele. Eu espero que o Eminem dê, tipo, 6 faixas pro Alchemist, tá ligado? Fala, meu, vamos nessa onda. Aí aqui no meio de azul tem o Mr. Porter, que vai ter alguma produção dele, com certeza. Pô, Mr. Porter, cara, baita produtor, fez grandes produções. Cara, produz pro Eminem desde o Infinite, então ele vai estar, com certeza. E eu gosto muito de Yaya, do último disco. Embora seja uma daquelas faixas que eu vi os fãs falando, não sei. Eu gosto bastante, e é do Mr. Porter. Pô, Mr. Porter, cara, Mr. Porter fez... I don't know what you heard about me. Tá ligado? Mr. Porter não é bobagem, não, velho. Aí a gente tem aqui... o Eminem, aqui no meio. Dr. Dre, que tem algumas faixas no projeto. Não sei quantas, mas vai ter algumas faixas no projeto. Só que Dr. Dre hoje em dia trabalha assim. Ele produz com mais outros 4, 5 malucos.
Então é difícil entender o que, que é o som do Dr. Dre hoje em dia. Eu não sei se o Dr. Dre tem um som do Dr. Dre. Já teve uma época isso. Já teve várias épocas isso. Tá ligado? Cada lugar pra onde ele passava, cada, né, Chronic 2001, você tinha um som do Dr. Dre. Eu não sei mais se ele tem um som do Dr. Dre. Ou se ele tá, tipo, ele tá trabalhando na melhor capacidade dele como um produtor dando vazão à criatividade alheia. Tá ligado? Então, a ideia de que tem algumas faixas produzidas do Dr. Dre não significa ter um som Dr. Dre. Ter um som que você fala, caramba, é daquela pegada. Tá ligado? Até porque grande parte das produções foda do Eminem, do Dr. Dre pro Eminem, o Dr. Dre fez com o Melman, né? Ou com o Michael Isondro, né, velho? Que são pessoas que não são mais parceiras do Dr. Dre. Então você fala, meu, né? Por exemplo, pão, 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 pão. É o Michael Isondo que fez. You know me, you say Maldi. Isso foi o Melman que fez, tá ligado? Não, minto, peraí. O pão, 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 pão é do Melman. O contrário. Ah, é das duas uma. Enfim. Foram grandes colaboradores dessa era da Aftermath e Dr. Dre, etc e tal. E aqui na ponta tem o Royce 5'9. Royce 5'9, ele vai estar com certeza em duas faixas cantando. E eu não duvido nada de que tenha mais um beat dele. Que foi meio que um ponto alto do Music to be Murdered by. Que é essa faixa aí. Como é que chama ela? You Gon' Learn, né? Foi uma faixa que todo mundo se amarrou no verso do Royce, todo mundo se amarrou no verso do Eminem. Eram duas faixas, era uma canção mais séria. Ou seja, não era uma canção Bad Meets Evil, né, cara? Que Bad Meets Evil é quando eles piram a cabeça. Se eles não estão pirando a cabeça, não é Bad Meets Evil, é Eminem e Royce 5'9. Foi uma canção que foi muito querida aí pela crítica, pelos fãs, então vai ter a repetição dessa dobradinha aí, tá ligado? Dessa turma, certo? Maravilha. Chegou o Pix aqui? Aê, maravilha, hein? A galera tá devagar. O Michael aqui, é difícil do Eminem colar com o Badass, Joey Badass? Você mandou 6 mil perguntas num pix só, mas tudo bem, vamos lá. É difícil do Eminem colar com o Joey Badass? Não tem nenhuma coisa que indiquem que eles têm proximidade musical, cara. Nada, nada. Eu nunca ouvi falar um do outro, então acho bem difícil. Não seguraria meu oxigênio esperando isso. Outra faixa com Kendrick? Cara, eu acho possível simplesmente por questão do quão viciado e fanático o Eminem foi em cima do Mr. Morale, tá ligado? Eu acho que depois da minha pessoa, acho que o Eminem é o maior fã do Mr. Morale. Então, seria possível por esse motivo. Agora, um motivo que torna difícil foi que Love Game, né? A faixa que eles lançaram no Marshall Mathers 2, ela é comumente meio que jogada de lado. A comunidade de hip hop não se importa muito com ela, os fãs também não estão nem muito aí. Eu gosto pra caralho, velho. E se você parar pra ver aquela letra como se fosse uma metáfora estendida sobre hip hop e não uma faixa sobre uma mina, você fala, caralho, os caras fizeram. Tá ligado? Eu acho incrível essa música. Eu acho incrível. Aí ele falou, uma com Cole? Não esperaria isso agora. Acho muito difícil. Mas se bem que tá na hora um pouco dessa turma aí, né? Chegar um pouco junto, tá ligado? J. Cole? Vai ter que ter alguém. Mas é que tá, cara. É aquela coisa, cara. O Eminem, ele, tradicionalmente, ele já não é um cara de features. Você pega a carreira inteira dele de features de rap? Não tem muitos, cara. Não tem muitos. Pega no primeiro disco, tem quantos features de rap? Dois. Pega no segundo disco, quantos features de rap tem? Eu digo faixas que tem features, né? Não cada pessoa que tá na faixa. Tem uma, duas, três. Três. Será que eu tô contando certo? Tem quatro, talvez, eu tô perdendo? Não, tem três. Ah, não, tem MV também, tem quatro. É, o segundo até tem quatro é bastante.
O quinto disco tem Dr. Dre numa, Obie Trice, The 12, 3. Aí, o próximo disco, aí eu acho que tem tipo umas 4, 5. Mas não passa disso. Contando que sempre são projetos aí de 20 faixas. Ou seja, nem um quarto do projeto permeado por features. Então acho bem difícil que a gente veja um J. Cole aí, tá ligado? Uma com Tyler? Com Tyler é impossível. Acompanhe as notícias, Mikael. Com Tyler é impossível. Acompanhe o noticiário. Eu espero tudo isso. Não é assim. Não é na base do que você espera. É na base do que as coisas estão levando a gente a entender que pode ser. Tá ligado? Então a gente vai ter produção desses caras, vai ter produções Dr. Dre, vai ter produções Alchemist, vai ter produção Mr. Porter, que entende muito a musicalidade do Eminem, então acho que isso pode ser uma coisa boa, tá ligado? E vai ter produção do Royce 5'9", vai ter Royce 5'9", com certeza chegando ali na voz em alguma, tá ligado? Tem essa possibilidade do Smil tá no disco, cara. Eu, francamente, não tava esperando isso até ver essa foto. Mas pode ser, cara. Pode ser. Com a gravadora diminuída, talvez, tipo, ele bote o único cara da gravadora. Porque não precisa ficar botando todo mundo. Eu acho que isso tem um pouco a ver também. É tipo, meu, puta, eu tenho que botar... Se eu botar o fulano na faixa 2, eu tenho que botar o outro na 7. Aí vira uma bagunça. Quer saber? Eu não boto ninguém. Botar um só aqui. Foda-se. Vocês se virem. Mas o Esmil sendo a coisa que ele... E o Eminem, cara, o Eminem tem grandes sentimentos pelo Esmil. Tipo, ele fala que, meu, ele é o próximo cara que vai pá. Eu, do que eu ouvi, eu não vi essa coisa, tá ligado? Queria muito ter visto isso acontecendo. Não acho que vai acontecer. Uma coisa que vocês podem já, tipo, tirar já do bolso. Não esperem, tipo, Snoop Dogg, tá ligado? O Eminem foi lá, fez as pazes, mas fez as pazes porque o Dr. Dre teve um aneurisma. Tá ligado? Aí ele falou, que bobagem a gente brigar, né? Aí fez lá uma música falando que era bobagem brigar lá no trecho. Mas não esperem Snoop Dogg nesse disco. 50 Cent, cara... Cara, eu não duvido, porque tem tido muito contato 50 Cent e o Eminem ao longo dos últimos anos aí. Mas eu espero que não, velho. A participação do 50 Cent no disco do Nas foi deprimente. Então, assim, se tiver 50 Cent, que o Eminem escreva um verso pra ele. Cara, em termos de subject matter, né, assuntos, não tem como prever. Isso é doideira, tá ligado? Não tem como vir com essa. O que a gente pode sacar é que, assim, ele vai estar respondendo aí a críticas dos últimos anos, que é meio que o modus operandi do Eminem desde o segundo disco. É responder tudo que falaram dele no ano passado, tá ligado? E, assim, nunca teve tanta gente falando mal do Eminem. Então, assim, material pra ir atrás, ele tem a vera, a milhão, tá ligado? Isso não vai ser uma dificuldade pra ele, ter assunto, tá ligado? Então, eu acredito que essa vai ser um pouco da pegada do disco. Não vai ser inteiro um kamikaze, tá ligado? Eu acho que ele vai entrar, né? Ele começou a vir com um assunto sobre o vício das drogas de uma outra perspectiva, né, cara? Porque a perspectiva dele sobre drogas, primeiro é, vou me divertir muito com elas. Depois é as drogas fuderam a minha vida. E quando ele chegou nessa música, nessa faixa aí com Juice WRLD, já é um, né, o que a gente chama um cautionary tale, né? Já é tipo uma faixa tipo alertando para os perigos das drogas, tá ligado? Realmente do ponto de vista de terceira pessoa, que é um negócio que ele não tinha feito antes, tá ligado? Chegar e falar, ei, crianças, drogas fazem mal, tá ligado? E ele faz isso nessa música, e ele faz isso muito bem, inclusive tipo falando, velho, eu não tenho moral nenhuma para falar, mas hey, cara, é assim que sua vida se esvai, a minha quase foi... Tá ligado? Então, assim, eu acho que... E essa faixa foi... Tá ligado? É muito doido, né, cara? Porque o Eminem, ele vive nesse momento dele que, tipo, é tão não cool gostar de Eminem, é tão tosco gostar de Eminem, é tão brega, é tão, tipo, você não é da hora, você não é descolado, que é muito fácil, qualquer coisa que ele lança... Sair com 3 estrelas na Pitchfork,
tá ligado? E, né, e todo mundo na onda, e o Twitter na onda, tá ligado? Velho, o Twitter tem 18 pessoas. Não dá pra basear nada em no que o Twitter tá achando. Mas virou meio que tipo um bagulho meio Roberto Brito, tá ligado? Uma punchline muito fácil de fazer. Ah, Eminem, rap é ruim. Beleza, cara, volta amanhã. E essa música, cara, foi uma música que, meu, os críticos não conseguiram bater, cara. Ele tava com um subject matter tão aguçado, tão tipo, meu, eu sei de que assunto eu tô falando e eu vou deitar esse assunto aqui com muita calma pra vocês. E ele fez isso sem usar o Speed Flow. Algo me diz que o Speed Flow, os dias de Speed Flow já foram embora. Porque ele entende que a mensagem dele não chega a lugar nenhum com o Speed Flow, tá ligado? É uma sensação que eu tenho, baseada na resposta que as pessoas têm ao longo desses últimos anos. Porque beleza, ele fez Rap God e foi incrível. Oh, Rap God. Aí ele falou, cara, beleza, todo disco vai ter um... E vários featurings que eu vou fazer, cara, vão ser isso, tá ligado? Uma coisa que eu acho que ele vai conseguir fazer é se manter longe do Speed Flow. Uma coisa que não acho que ele vai conseguir fazer é largar as letras gigantescas. Porque virou um hábito dele. Tipo, essa Lacet, cara, ele faz uma letra gigante. Eu achei que faz tipo 64 barras. Eu não lembro, tem um tempo que eu não ouço essa música. Mas ele, cara, ele não consegue mais fechar as coisas em 16 barras. Isso é uma coisa boa e ruim, tá ligado? Se ele conseguir, tipo, fazer 32 que sejam ótimas num verso, beleza. Se ele precisar de 64 num verso, beleza, tá ligado? Desde que, tipo, ele não acelere, mantenha a postura e consiga entregar a mensagem direito, tá ligado? Consiga fechar as músicas bem, pra mim tá valendo. Então eu consigo imaginar isso acontecendo. Ele rimando mais coisas... Primeiro lugar... Voltar em assuntos antigos, mas nem sempre usar a primeira pessoa. É igual ele fez nessa faixa com o Juice WRLD. Segundo lugar, eu acho que vai ter pelo menos umas três faixas aí respondendo detratores. Acho muito difícil não ter. Não, isso é impossível. Isso é impossível. Ronald, você acha que vai ter a faixa pop? Cara, depende. O que a gente teve no Music to be Murdered By que fez sucesso? Foi Godzilla, né? Godzilla é o Eminem sendo pop de um jeito que eu falo, pô, da hora, velho. É um jeito que eu consigo simpatizar. Que é tipo, mano, achar um refrão legal ali, que, né, que o Juice WRLD cantava, mas ele entrava ali dentro do refrão, então não era só... Porque eu acho estranho quando entra outra pessoa pra cantar o refrão... E o Eminem sai 100% da equação, tá ligado? Essa não, tipo... O Eminem tinha uns ad-libs ali junto do Juice WRLD. Então eu consigo imaginar um mundo onde os singles não são músicas com Ed Sheeran, tá ligado? Eu consigo entender, inclusive, que o Eminem, ele tá numa coisa, num movimento pessoal barra comercial dele, de fazer dinheiro aonde ele conseguir. Que foi, nunca foi algo que ele realmente fez, tá ligado? Tipo, o Eminem nunca foi um cara que, tipo... Tá ligado? Como o macarrão do Eminem. Até o que eu falo, o Mano Spaghetti não é um investimento dele de verdade, tá ligado? É tipo uma ação de marketing. Que ele foi mantendo. Mas não é um restaurante de verdade, tá ligado? O Eminem não é essa figura. Essa figura, né? Não é o Jay-Z, tá ligado? Não é essa figura... Que, não, o próprio 50 Cent, né, que sabe explorar comercialmente outras coisas. Não, cara. A coisa que ele faz é música. E nos últimos 2 anos aí, caralho, teve o Eminem fazendo tudo, velho. Teve ele fazendo bagulho de NFL. Você acha que foi de graça aquele bagulho da NFL? Só porque o time era lá de Detroit? Não, ele gravou comercial pra NBC mesmo. Ele tava em parceria com a NBC, que era o canal que tava transmitindo os jogos de futebol americano. Ele torce por aquele time de verdade. Mas, né, o time da cidade dele. Mas, a coisa toda, né, todos aqueles vídeos, aquilo era tudo da NBC, cara. Era tudo
ele como meio que uma espécie de um garoto propaganda da NFL. Tipo, meu, NFL é maneira, tá ligado? E aí você teve outras coisas, teve a coisa do joguinho lá, que a galera gosta, né? Ele foi lá cantar no jogo. Ele não, né? Vou ficar lá tocando um avatar no jogo. Sei lá, esses bagulho, Fortnite, sei lá que porra. Fortnite, obrigado, gente. Então eu tô vendo que ele tá entrando em um monte de coisa comercial com um objetivo de talvez fazer um disco que não seja comercial, tá ligado? E isso ia ser a primeira coisa em talvez na vida inteira, tá ligado? Porque ainda que a gente goste bastante, My Name Is Without Me, etc., eram fórmulas comerciais que ele encontrou e foi ótimo. E se ele encontra essa fórmula e é super maneiro, ótimo. Mas eram fórmulas comerciais dele, tá ligado? É muito o que o Dr. Dre deu pra ele de jogo. Tanto que o Dr. Dre produz My Name Is e Real Slim Shady, mas o Eminem que produz Without Me. Eu acho que o Eminem tá ganhando dinheiro em tantos outros lugares pra não ter que se preocupar em ganhar dinheiro com esse disco. Posso estar errado, mas eu sinto que a crítica já chegou muito clara a ele. De que, brother, você não precisa encher o disco com música pra todos os tipos de fãs que existem, cara. Faz um disco que você acredita 100% nele. Então eu vejo saindo umas coisas bizarras daí. E bizarra no bom sentido, tá ligado? Eu tenho esse palpite. Isso é um palpite, velho. Eu entendo que, tipo, é um jeito que ele tem de lançar um disco clássico. Se ele não fizer isso, vai ser muito difícil lançar um disco clássico, clássico. Tá ligado? Se ele vier de novo com Skylar Grey, com um single, você já sabe que o disco vai ter mais duas, três músicas pop. E vai ser foda. E vai ser dureza, tá ligado? O Eminem adora dizer que as pessoas viram o tracklist do Revival e falaram: não vou gostar desse disco. Porque tem a Pink, porque tem a como chama? Kehlani, porque tem a Beyoncé, porque tem a Skylar. Não, a gente não gostou do disco porque o disco não era bom, Eminem, tá ligado? Se você botar as pessoas todas aí e as músicas forem da hora, são grandes cantoras e grande cantor aí, o rapaz Ed Sheeran, a gente vai gostar do disco, tá ligado? Porra, quer uma fanbase mais dedicada a querer gostar do disco do que a do Eminem, tá ligado? Então assim, não, as pessoas podem até feito uma cara feia, igual, cara, vão sempre fazer pra sua música. Mas os fãs, não, os fãs não. Os fãs estavam vendo o disco e falando: vamos lá, vamos ver o que é. Vamos ver o que é, velho. Espero que seja da hora. E aí, quando saiu, a galera ficou meio: pô, essa faixa é legal, essa aqui, essa outra, não sei. Ficou tudo meio no meio do caminho. Eu acho que ele ir pelo um caminho, tipo, de realmente total liberdade artística é o melhor cenário possível. Porque aí a gente vai ter o Eminem rimando em alto nível em cima de beats do Alchemist, beats do Mr. Beats de todos aqueles produtores ali, inclusive Beats by Dre, tá ligado? Só que eu não sei, cara, se... Esse que é o problema. Não existe nenhuma conexão entre Alchemist e Dr. Dre, musicalmente. Alchemist, ele se trata de samples chiados, sujos, e Dr. Dre se trata de perfeição cristalina, tá ligado? Então eu acho muito difícil você combinar as duas coisas, tá ligado? Ter uma faixa do Alchemist que é mixada pelo Dr. Dre e o Dr. Dre não transforme numa coisa que, na minha opinião, não tem como sair com aquela textura Alchemist que a gente gosta quando o Alchemist vai gravar com a Griselda, com o Fred Gibbs, com esses caras todos. Larry June. Não sei. Tenho a sensação que não combina. Tá ligado? Eu acho que se o Dr. Dre tiver, tipo, dois singles no disco e o resto do disco
né? Esse Alchemist, duas ali do Mr. Porter, duas do Royce, né? E ali, e ter o Eminem também, né, cara? Porque o Eminem nunca deixa de produzir, né? Ali com o Luiz Resto, que com certeza isso vai ter. Isso aí, sabe? Se não tiver três faixas compostas pelo Luiz Resto, você pode vir aqui na minha casa dar um soco no meu nariz. Então eu acho que assim, tem um risco de sair uma salada de sons e tem uma possibilidade do Eminem ir num caminho só dele, tá ligado? Falar, velho, não vou fazer nada parecido com o que eu já fiz aqui desse pop rap que eu sei que já cansou os meus fãs. E eu faço isso pra estar em algum nível de relevância, porque se alguma dessas músicas bater, essa é a música que vai empurrar o disco pra frente. Eu entendo isso, Eminem, meu filho. Eu juro que eu entendo. Mas você já teve vários discos onde você colocou várias músicas pop pra que uma delas fosse o single. Tá na hora de você fazer um por você só. Tá ligado? É impossível que você... E eu sei que o Mr. Morale mexeu com a sua cabeça. Tá ligado? Se for pra alguma coisa do Dr. Dre vir, vai ser alguma coisa nessa veia. Vai ser uma coisa, tipo, apoteótica. E aí a gente pode ter, tipo, a abertura do disco do Dr. Dre, a faixa que fecha o disco do Dr. Dre. Eu consigo ver isso. Mas o recheio, se você tiver produtores da casa, que aí tem Eminem, né, cara, com o Luiz Resto, Royce e o Porter e o Alchemist, cara... Aí a gente começa a caminhar pra um bagulho sônico foda, tá ligado? Eu espero realmente que, tipo, dessa vez o Eminem fale, ok, eu tô fazendo muita coisa comercial. Porra, ele vai ser produtor executivo daquele bagulho lá, daquele documentário Stands, tá ligado? Ele tá com a mão em vários dinheiros. Ele não precisa ele não precisa do dinheiro do stream. Então, bichão... O recado tá bem dado já pela fanbase. A gente não gosta disso. O que a gente gosta? Disso, daquilo. Tá ligado? Então eu acho que, musicalmente, ele vai ter que, tipo, fazer um bagulho que, assim, tem que agradar ele também. Às vezes ele realmente acha do caralho lançar música extremamente pop e rimar o máximo possível. Não pode ser isso, cara. É incrível como... Sabe? Eu queria que o Eminem defendesse o Relapse com metade da paixão que ele defende o... Como chama aquele disco? Como ele defende o Revival, cara. Ah, porque a ojeriza que ele tem pelo Relapse é uma loucura, cara. Tipo, goste um pouco do disco. Seus fãs amam o disco, cara. Não acho que eles estão errados, não. Acho que eles estão certos, cara. Confia em mim. Assim, eu acho que de verdade, pra sair um disco perfeito, precisa de um elemento. Eu. Se você deixa eu botar uns beats meus na sua mão, Eminem. Se você deixa eu fazer a curadoria dos beats. Se você me dá um crédito ali de produtor executivo pra eu assinar com você e o Dr. Dre. A gente tá começando a falar de um clássico aqui. Um clássico garantido. No mais, eu tenho muita confiança. E tão somente isso. Muita confiança. Eu acho que ele vem dessa vez muito ciente que o público não quer saber de pop rap. De pop rap. Nossa, é tão difícil pra eu falar isso, né? Que dificuldade em falar pop rap. É uma expressão super comum. O público dele rechaça demais. E aquela coisa, Eminem, tipo, cadê o seu 444? Cadê? Tá faltando o seu. Jay-Z já fez o dele. Cadê o seu? Cadê o seu disco que vem depois que todo mundo já falou que o seu auge já passou? Cadê o seu? Tá ligado? 444, Jay-Z sentou com o No ID, fizeram 10 músicas e pronto. 14 com as bônus, mas assim... Originalmente eram 10. Tá ligado? Uma sonoridade única ali ao longo do disco inteiro, mas sem cansar, porque não é dia gênio. Eu não sei, velho. Eu acho que pra dar certo esse bagulho tem que ser bem autoral. E eu acho que o Eminem já sabe disso. Posso estar errado.
Posso estar errado. Ronald, você está me dando esperanças, disse o Pedro. Cara, que bom que eu estou dando esperanças, cara. Eu quero dar esperanças. O Thiago falou aqui sobre... Está comentando aqui o começo que eu falei das faculdades. Não, eu sei. Mas é que tem, lá é muito da galera arte também. Artsy. Arte não, né, cara? Arte é a Sabrina Sato falando. Artsy. O Pedro falou, tenho gostado bastante de projetos de um MC mais um produtor. Cara, antigamente era isso, né? Vocês sabiam disso? Antigamente era isso. Era um produtor por CD. E aí quem foi que mudou tudo? Adivinha. Quem foi que mudou tudo? Quem foi que mudou o que era o rap como a gente entendia, especialmente o rap mainstream? Nas. Aí o Pedro tá ligado. Pedro sabe, o Emerson sabe, o Anderson tá viajando. Kanye mudou tudo. Meu Deus do céu, vocês não têm outra resposta na vida, tá ligado? Porra, Kanye é gênio, sim, claro, tem uma discografia incrível, produções fantásticas, mas porra, vamos voltar pra escolinha, galera, me ajuda. Porra. Kanye, Mr. West, calma, irmão, tá ligado? Toda mão, é tudo Kanye, porra. Não, foi o Nas. O Nas fez o Matic, né? Produzido por Q-Tip, DJ Premier, Large Professor, LES. Então, assim, e aí todo mundo falou, caralho, peraí, o melhor disco que tem de hip hop, ele tem quatro produtores, eu acho, ou cinco. É assim que a gente vai produzir hip hop pra sempre. E aí todos os discos de rap passaram a ter, porra, 10 produtores, 8 produtores, tá ligado? No mínimo, tá ligado? Você dava duas faixas ali pra cada um, virou uma doideira. E é lógico, teve gente que sempre manteve essa essência de um produtor só. E agora a coisa de um produtor só tá voltando à moda, né, cara? Especialmente dentro do rap underground. No mainstream, não. Mas no underground, segue firme, né, cara? Fred Gibbs, né, cara, lançou 2 discos com o Madlib. Todos esses projetos aí, que é o Alchemist mais alguém, tá ligado? Então, assim, esses projetos têm né, eles são bem coesos, tem concisão neles. As pessoas gostam deles, não é de graça. É porque tem uma coisa ali que é tipo, é uma vibe. E às vezes é muito difícil você fazer essa vibe funcionar dentro de um disco mainstream, com vários produtores, com várias sonoridades diferentes. Por isso que eu acho tão complicado ter confiança de que, o Alchemist e o Dr. Dre vão soar bem juntos no disco. Acho complicado isso, tá ligado? Ai, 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 ai. Lucas Gaspar, não assina a gente aqui, mas deixou o comentário. Ronald vai fazer o estacionário de cabo-rabo, a discografia do Eminem pra entender o que aconteceu. Eu gostei muito do Music by the Way, mas o Kamikaze. Não, eu gosto do Kamikaze. Eu gosto dos dois igualmente. Os dois também são meio da hora. Assina mais aí, hein, Lucas, pelo amor de Deus. Vocês assinem a gente aqui, gente. Eu só leio comentários dos nossos assinantes. Não é caro assinar nós aqui. O irmão assinou a gente aqui mais cedo. O Renato assinou a gente. O José assinou. Eu tô na fase onde eu só tô lendo comentários dos nossos assinantes, galera. Vou embora, né? O programa já foi já demais hoje. 2 horas de programa. Amanhã, como eu já falei, tem um show em Curitiba. Primeira sessão já tá lotada. Segunda sessão ainda tem ingresso vendendo. Então chega junto, primeiro lugar. Sábado eu tô em Santa Catarina, lá em Balneário Camboriú, no Porão Comedy. Então chega junto, que vai ser bem louco. Domingo eu vou pra Blumenau, também no Porão Comedy, só que o Porão Comedy de Blumenau. Então você que é de Santa Catarina, chega junto. Você que tem amigos em Santa Catarina, avise seus amigos que Ronald Rios está chegando com tudo nas áreas. Sexta-feira, infelizmente, não vamos ter programa aqui. A gente vai pular diretamente para segunda-feira. Esse fim de semana era para ter, como é que chama? O velho Ronald Rios exclusivo dado para você para cima, né? Como eu vou estar fora, vai tudo para semana que vem. Ou seja, quer dizer,
nos dias 30. Dia 30 vai ter o velho Ronald Hughes, que era pra ter esse fim de semana. E dia 31 vai ter um homem muito burro, uma mulher muito burra também, como já é de costume. Ou a gente já bateu já 4 fins de semana? Peraí. 2 e 3 rolou, 9 e 10 rolou, 16 e 17 rolou, 3. É, não, aí o quarto seria agora. Ah, mas semana que vem a gente pode fazer um programa só, então. Ah, entendi, entendi. Ah, massa. É verdade, agora que eu entendi isso. Pô, eu gosto muito de vir aqui fazer o programa com vocês, mas eu gosto de descansar também. Então semana que vem eu ia ter descanso nenhum, aí depois eu vi que eu ia ter 2 episódios, agora eu vi que eu posso ter 1 descanso. Ah, e é o velho semana que vem? Então assina aí o pacote dado pra você, ou assina o mais melhor. Então semana que vem a gente volta com só um episódio no fim de semana. Agora que eu vi, esse é um daqueles meses com... Ó, 1, 2, 3, 4, 5 fins de semana. Ah, olha eu vacilando aí, montando minha própria... Tá vendo só, cara? O cara monta a própria escala e quase faz merda. Não, então fim de semana que vem é um programa só. Da hora. Então vou ter um dia pra mim. Então eu venho no domingo, tá bom? Eu prefiro vir no domingo do que vir no sábado, porque domingo vocês estão aí. Sábado vocês estão nas festas e tudo mais. Obrigado, galera que mandou Pix aqui. Obrigado, a galera que mandou... Superchat não teve nenhum hoje, né? Assinantes, a gente só teve 2. As coisas estão meio complicadas aqui nesse programa de seguir em frente, mas... Vamos ver como é que acontece. Como é que a gente tá na nossa tabela aqui, nossa quantidade de assinantes? A gente continua perdendo assinantes? Ou a gente tá ganhando? Deixa eu ver. Estamos com 122, somando com esses aqui, 124. Mas a gente não tava com 127 ontem? A galera tem que renovar todo mês, tá ligado? Ufa! Enfim, Anderson, eu te amo, Ronald. Poderíamos ficar juntos. Cara, assina aí o canal e a gente conversa melhor sobre esse amor. Thaís, Cris, nossa assinante. Obrigado, Chuchu. Juliana Zubaran. Boa viagem, boa sorte. Obrigado, Chuchu. João de Barro, meu mano. Tá dando aqui uma risada da Ku Klux Klan. Não, eu saquei que ele tava falando do Stan, tô ligado. Mas mesmo assim, Stan, eu fico muito feliz que você goste das minhas músicas e desculpa por não ter visto você depois do show. Mas ainda assim, cara, assine o canal, tá ligado? É super barato assinar aqui o canal. E, cara, é muito melhor do que você assinar, sei lá, o Globoplay pra ver o Big Brother, que já foi a graça, gente, já foi a graça. Eu não vi ontem. Eu não tô vendo hoje, eu não vou ver amanhã. Pra mim, Big Brother acabou. Já foi. Está enterrado. Tá ligado? É um milagre que eu tenha me interessado em assistir em primeiro lugar. Tá ligado? Pode acontecer alguma coisa nos próximos dias? Pode. Teve uma briga lá. Eu nem me importei que teve uma briga. Pra mim, Big Brother acabou. Posso estar errado. Mas eu sinto que a gente não volta aqui com Big Brother, não, hein? Não voltar eu acho impossível. É impossível que não tenha nenhuma treta monstruosa que a gente precise falar dela aqui, tá ligado? Meu, caso você não tenha saído ainda, eu vou tocar um vídeo pra vocês que eu queria muito que vocês vissem. E se você não saiu assim que eu comecei a avisar que ia terminar o programa, você vai ver um vídeo muito maneiro, cara. Que eu vi esse vídeo hoje e eu salvei esse vídeo... Tipo, no meu WhatsApp. Porque eu falei, cara, eu preciso dividir isso com o público. Pois isso é, tipo, internet no seu prime, tá ligado? Vamos lá. Eu peguei isso no Twitter do meu parceiro Juninho, inclusive. Que assina aqui nós, hein? Se liga. Se liga no play, galera. Nossa, toda mão que eu vou dar play com a tela full é isso agora? É isso. Toda mão... Vocês vão botar no meu cu, ou Elon Musk. É isso? Eu não posso dar play direto do Twitter. Vocês são muito bons, Twitter. Pera aí. São exigências que jovens evangélicos estão fazendo para ter seus namorados ou algo do gênero, tá ligado? A crise, logicamente, é estética, mas a mensagem também não ajuda. Eu não
Peraí, parou. Primeiro vamos... Né? São exigências que varões e varoas têm. Ok, eu entendi isso. Eu não entendo porque essa galera tá, tipo, falando isso a 5 metros de distância, em vez de tá chegando assim, tá ligado? Vem ficar na minha vida pra sempre, swing e simpatia, vem ficar na minha vida, tá ligado? Já chegando ali, sabe? Chegando ali no pé do ouvido, ali trocando uma ideia, pá, daquela dancinha mais próxima. Não sei porque vocês estão a 5 metros de distância se desafiando com as piores coisas que podem acontecer no namoro. Cantada ruim, é ruim, né? Tá certa, moço, tá certa, varoa. Varoa que troca Bíblia por dorama, eu não quero! Varoa que troca Bíblia por dorama, eu não quero. Dorama é o quê? É negócio de japonês, né? É negócio tipo mangá, anime, essas paradas. Cara, eu também não quero, mas eu também não quero a que fica com a Bíblia. Sei, velho, pra mim... Que se exploda essa mina se ela tá com a Bíblia ou o dorama na mão. Mercenária, quem nunca viu? Varoa que não bota o joelho no chão, eu não quero! Varoa que não bota o joelho no chão? Bro, do que você tá falando? Tipo, sexo oral? É isso? Porque eu vou, inclusive, passar uma dica aí para os casais. Joelho no chão pro sexo oral, pelo amor de Deus, não faça isso com você, moça, e não faça isso com você, moço, caso seja passivo. Bota uma almofada ali embaixo do joelho. Não, joelho no chão jamais. Mas é isso, eles estão dizendo varoa que não paga boquete, é isso? Botar o joelho no chão é gíria pra pagar boquete? Ou é simplesmente ser submissa? Eu não entendi. Fiquei confuso. Varão que acorda meio-dia, eu não quero! Pô, como assim, varão que acorda meio-dia? Pô, eu acordo 1 da tarde. Tá ligado? Qual o preconceito com uma pessoa que acorda 1 da tarde? Tá ligado? Só porque ela não faz nada, a vida dela não vai pra frente? Varão que chega atrasado no culto, eu não quero! O culto tem que assistir inteiro, então se você chegar atrasada... Não importa quão bem você é, ajoelhe no chão. Pra você não passar por isso, venha pra nossa palestra antes do sim, sábado agora, às 18 horas. Vem! Ah, antes do sim, porque é tipo antes do casamento, né? Ah, e essa galera só maceta, como dizem aí os jovens, depois do sim. Ah... Grande merda, hein, cara? Pelo amor de Deus, não faça essa loucura com a sua vida que é casar virgem, aí depois de virgem entender quem é a pessoa. Não. Fode. Mora junto, inclusive, antes de casar, pra ver se é compatível tudo, as coisas. E aí casa, tá ligado? Ou não casa também. Não casar no papel é importante, às vezes. Quando você não quer passar as dívidas da sua hamburgueria pro nome da sua mulher. Chegamos ao fim. Mais um programa. Deixa eu ver, a Cintia tá no ar hoje? Se ela estiver no ar, eu mando vocês pra ela. Mas ela já saiu, né? Cintia é mais malanda que eu. Só eu que fico aqui trabalhando 3 horas. Opa. Cintia. Ah, a Cintia tá online ainda. Não tá. Eu botei Cintia, apareceu aqui. Synthwave Live. Tá tendo uma live aí de sintetizadores, mas não acho que é isso que vocês querem, né? Eu volto segunda-feira então, galera. Demorou?
É, e aí, fim de semana que não teria nada, a gente substitui a live desse fim de semana por um velho Ronald Rios. Paz nos estádios, não briguem, e se brigarem, vençam. E sim, esporte é saúde, e saúde é Deus.